Fudeu. Quebrou. Ah, não passa. Quebrou, velho. Boa, em cima. Matei. Matei. Caí. Boa! Caraca. Aí. Ai! Tem muito viado. Pega, leva você de novo. Não dá, cadê? Vai pular em mim. Vai, o cara não derrubou agachado, viado. Cadê que é? Vou dentro do meu. Vai querer segurar o dele. DT também? DT 2. Por favor. Tem dois dentro do casa verde.